Fala galera, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um episódio da nossa série de Resident Evil 4 Remake. Bora continuar aqui, manos. Interessante. Eles mudaram a forma de passar pelaquela porta. Sabe aquele portão lá que tinha no início do castelo? No original, no caso. Que você tinha que achar três cabeças pra poder passar? Então, aqui mudaram pra três cabeças, literalmente. Bacana, bacana. É mais controle da peste. Tem uma seção no castelo infestada de ratos que estão roendo livros preciosos, mas aqueles hereges não estão nem aí. Por favor, alguém acabe com aquelas pragas antes que seja tarde demais? Salão nobre, biblioteca, espinel X3. É aqui? Ou não? Aqui não tem nada. Eu já olho ali, tá? Só deixa eu dar uma olhada aqui neste local. Cara, tem algum negócio fazendo barulho aqui, eu ainda não achei ele. Munição pra... pro rifle. Mais pólvora. O que que tem pra cá? Mais uma sala. Nossa, esse castelo aqui é grande, hein? Tem bastante lugar pra ir. E essa porta não dá pra passar não, né? Tem um símbolo na parede. Leão, cobra e cabra. Eu vou primeiro vir pra esse lado aqui, manos. Já que eu já tô aqui mesmo. Ok. Não sei se foi uma boa ideia vir pra cá não, hein? Errou. Escolhi logo o pior lugar pra vir, cara. Calma, Ashley, calma. Calma, relaxa. É temporário, meu nobre. Não se desespera. Droga! Toma. Você tá bem? Fica parada não, fica parada não. Corre que os caras aqui é maluco. É, aí é sacanagem. Não tem como matar ele aqui, não? É, cadê o bicho? Ué, mano, que bizarro. Não dá pra bater no cara quando tá pela porta. Cadê a física do jogo? Foi? Aí... o outro lado? Isso aqui? Não, não é não. Ah, lá no caso. Droga. Não esperava. Já morreu? Não. Agora morreu. Calma, Ashley. Aí não. Aí não. É, deixa eu criar mais munição aqui pra agora. Ah, não tem ainda, cara. Ah, que droga, cara. Eu devia ter criado munição pra... pra... pro rifle em vez de, da TMP. Injeção dá uma bosta também. Vem pra cá, Ashley. Vem pra cá. Confia, confia, confia. Deixa vir mais, pode vir.
Fica parada não, mulher! Obrigada. Disponha. Calma aí. Cuidado com o clarão! Aí. Somos tu. Sai da frente. Vamos lá. Ah, não tem mais ninguém, não. Isso aí, mano. Tu se pode se controlar, então controla aí. Droga, gastei minha... É, eu gastei a toca lá então, aquela granadinha. Ah, cadê o bichinho? Ah, tá aqui. Droga, sai, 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 sai! Ashley, sai! Calma, Ashley, calma. Vem pra cá, Ashley. Vem pra cá, Ashley. Vem, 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 vem. Sobe, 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 sobe. Ah, sobe não. Deixa quieto. Sobe não. Sobe não. Acho que eu não tô. Cara, eu tô muito ferrado. Isso aí, vamos se acertando, vamos se acertando. É isso aí, é isso aí. Mexe, né? Ok, agora morreu. É, agora vamos ter que dar a volta com os bichos aqui no meu pé. E eu não tenho mais nada. Não, peraí, dá pra curar, dá pra criar sim. Agora eu vou criar. Pior que mina aderente não precisa, né? Pra isso aqui. Vamos nessa! Merda! Ok. Acabou a munição! Ok. É, uma não foi. Meu Deus! É, só corre, só corre. Dane-se. Ih, não vou poder te ajudar não, hein? É, não vou poder te ajudar não, Ashley. Vou fazer a muniçãozinha, vai. Aí, garoto. Finalmente. Você tá bem? Tô. Cara, o jogo te lança em batalha a cada 10 minutos, cara. Que isso? Eu nunca consigo manter munição, cara. Eu consegui manter no início do jogo. No início do jogo tinha muita coisa. Mas depois... Depois fica absurdo, cara. Ah, vem erva. Eu não tenho nada. Tem mais pólvora aqui. Deixa eu ver se não tem nada dessa mesinha aqui, não. E ó. Tinha granada, cara. Gastei muita munição à toa. Até que também não tinha como eu ver... É, no meio da correria, se tinha item ou não, né?
Ganhei diamante amarelo. Ganhei uma granadinha de mão. Um de seis. Não tem mais aqui não, né? Não. Dispersa. Vem! É, tá bom. Vem. Tá. Muito bom. Pegar a primeira cabecinha aqui. Mas antes eu vou... pegar isso aqui. Só pra garantir que eu não vou perder, né? Agora o jogo percebeu que eu tô sem item. Cabeça de bode. Ok. Podia ser uma... algum item mais importante, né? Sai, Ashley. Presente pra você. Logo que eu mais esperava que ficasse stunado não ficou. Eu atirei a granada pra pegar naquele cara do escudo e não pegou, cara. Pra tu ver que a distância da granada aqui no jogo é muito mais baixa do que o original. Tipo assim, não que seja tão ruim, mas podia ser melhor, né? Boas-vindas. Tenho raridades à venda. Vou combinar tudo com essa coroa aqui, cara. Vou botar isso aqui. Rubi aqui no outro lado. Essa peça aqui que é importante aqui. E por enquanto só. 46 mil. Vacas magras, parceiro. Vacas magras, parceiro. Boas-vindas. Cara, pior que nem adianta vender nada. Vacas precisam de um cuidado ocasional. Pode ser a diferença entre a vida e a morte. Boa sorte, estranho. Tá. Ele tem uma máscara aqui pra vender. Metal de couro. Cálice da... Ai, minhas costas estão me matando. O tempo não pegou leve com a gente, né? Será? Será que eu compro isso aqui? É pra amarela. Cara, eu não sei. Compra isso aqui, vai. Não dá pra... Boa... E eu boto bem aqui no meio, aqui, ó. Aí. Aí falta só mais uma. Viagens. Boas viagens. Agora vamos lá pro outro lado do mapa, onde tem bem mais inimigos. Aliás, deixa eu já colocar essa... isso aqui como um atalho. Não, vou colocar no 7, na real, vai. Aí. Cadê? Não, é no outro lado aqui. Ó, já gastei mais munição aqui pra nada. Mas tudo bem. Nossa, uma sala de jantar. Estátua de cobras. Aqui que tá a cabecinha, né? E essa sala eu me lembro. Um salão de jantar. O que, que é isso? Comer aqui? Não, valeu. Ué, o que é isso? Senta aí. Tá. Não tá rolando nada. Acho que deixamos alguma coisa passar. Então, você sai muitas lições assim? Sim. Mas não costumo ter companhias tão agradáveis. Gado demais. Fica a seu critério. Tá, é que tem três facas, duas... Desculpa.
Tá, então a mulher tem que ficar numa mesa onde tenha duas facas, um garfo e uma colher. Duas facas, um garfo, uma colher. Não é aqui. Ali também não é. Ou é? É aqui. Peraí. Ou não? Não. Tá, eu vou deixar ela ali, só que eu vou ficar aqui. Não, aqui também não é. Peraí, eu sou lá no, na outra mesa? Deveras estranho. Cara, é meio bizarro, sabe por quê? Aí que eu vou olhar no quadro de novo, calma aí. Vou ver se eu perdi alguma coisa. Ó, a mulher tem que ficar numa mesa onde tem três facas. Ah, eu, quer dizer, três facas, dois talheres e uma colher. Onde tem uma garrafa também. É, mas todas têm. Ou será que não? Senta aí. Ah, tô meio perdido, manos. Ah, o jogo crashou? Não, a internet caiu. Peraí, eu não tô entendendo muito bem. Porque, tipo assim, na foto, olha aqui, ó. Na foto, eu fico onde tem um bolinho e uma ta um champanhe, um negócio assim. Ela fica onde não tem, mas tem os talheres. Ou seja, eu vou ter que procurar um local onde tenha o item. No caso, a bebida. Pera aí, seria o primeiro? Ashley. Não, não é o primeiro, não. Peraí. Senta aí, Ashley. Eu vou lá no último. Ok. Matamos a charada. Eu tinha que começar a pensar no caso. É, prestar atenção nos detalhes, né? Esse foi meu problema, não prestei atenção. Muito burro, meu nobre. Agora falta o último. Parece que ainda falta uma peça. É, mas onde é que tá essa bendita peça? Eu tenho que passar por aqui. Peraí, tem uma porta trancada pra cá? Ué, tá aberto agora? Olha ali, uma armadura. Aposto que serve como colete à prova de balas. Meio antiquada demais pro meu gosto. Que pena. Você ia ficar bem elegante numa dessas. Mano, que estranho. Parece que os dois estão se gadeando aqui agora, cara. O jogo tá me dando itens. Tem uma chavezinha aqui. O jogo podia me dar algo realmente decente, né? Tipo uma granada flash, porque eu sei que vai ter as armaduras aqui. Quem tem nada aqui nesses lados. Ashley, fica aí em cima. Tá, cuidado aí. Granada flash só para o entretenimento. Pô, munição para espingarda, eles estão me dando munição. Mas o que eu realmente preciso não estão dando. Depois tem que ser com a Ashley, entendi.
O jogo me deu uma certa ajuda aqui, mas eu tenho que ver como é que vai ser os inimigos. Tem armaduras. Aí. Fala sério, só pode ser brincadeira. Calma. Ok. Foi a primeira. Sai! Aí. Cara, não morreu. Então taca aí. Não esquenta, Ashley. Ok, foi mais uma. Ok, foi a primeira aqui. Ok. Nossa, essa aqui é atrás, mano. É nas costas aqui. Não vi. Aí. É, tudo bem. Só não se arrisca. Foi mais um. Cara, essas armaduras estão bem mais fáceis do que as outras. Do que a do clássico, quer dizer. E foi mais uma. Meu Deus, tem três agora! Vai! Calma lá, calma lá. Aí. Errei os tiros. Vem, Ashley, taca aí, taca aí. Ajuda aí, ajuda aí, pai, ajuda aí. Vai, vai. Acabou a munição. Acabou a munição, cara. Cadê o 7? O que ia dar? Tirar mais munição aqui? E o pai tá precisando, né? Eu vou fazer pra shotgun, porque faz tempo que eu não pego munição pra ela. Eu acho que pra pistola, se der. Dá. Eu vou usar uma cura. Essa aqui eu vou combinar com essa aqui. Ele com a espadinha ali, ó. Todo mongol. Toma. Droga. Tem alguma coisa aqui? Ah, tinha recursos. Acabou. Cabeça suas covas, cavaleiros. Ok. Mandou bem? Tá tudo bem mesmo? Você não se queimou, né? Não. E obrigado pela ajuda. Você deu conta do recado. Vai lá, Ashley. Me ajuda aqui. Aí desce a espada quando eles vão passar por baixo. Ah. Deixa eu confirmar que não tem mais itens aqui, não? Olha, tinha a granada de atordoamento aqui que eu não vi. Podia ter usado há muito mais tempo. Acho que só isso mesmo. Elas não podem mexer, né?
Espero que não. Dispositivo cúbico. O que, que é isso? Achei um de três. Essa aqui tá diferente das outras, hein? Ok. Aí do nada ela começa a andar. Ok. Antes de continuar, vou colocar a cabeça aqui. E vou ir nos locais ali onde eu já passei pra ver os ratinhos. Pra matar eles pra poder pegar Spinal, né? Vamos pegar itens, mano. Leon, as escadas! Pra trás. Corre, vai! Droga. Ó. Vamos jogar com a Ashley? Eu não vou correr. Me espera, Leon. Aí não, meu nobre. Aí não, Ashley, pô. É pra te salvar, cara. Não pra te salvar o Leon. O Leon consegue, cara. Só o Leon escalar aquela cerca lá ao redor dele, né? Que daí fica GG, mano. Fica tudo mais fácil. Eu acho, né? Na teoria, né? Mas vamos ver aqui, vamos ver. Acho que nós vamos jogar mesmo com ela. Salve o Leon. Vai ficar aí fora, meu nobre. Mano, a Ashley é tão fofinha, né, cara? Meu amigo. Melhor achar uma luz. Já tá aqui na sua cara aqui, ó. Essa parte aqui vai ser interessante. Mãe, calma aí, deixa eu sentar mais reto aqui. Credo, cara. Cabeça de cabra, de porco, de... sei lá que bicho é esse. Tem de bode também. Tem de bode também. Eu quase tomei um susto, quase. Tem um relógio aqui, mano. Isso é um relógio? O que é isso aqui? O caminho rumo ao mausoléu oculto. Ancestrais em repouso respondem à hora escolhida. Se procurar a bênção do Senhor, tendes coragem... e não temes a escuridão? Tá. Antes da gente ir pra aquele lado ali... dá pra quebrar esse vasinho aqui? Não. Depois nós vamos voltar com o Leon. Os ponteiros se mexem. Não tem algum relógio pra cá, não? Só vou ter que caçar um relógio pra poder achar a hora certa pra poder botar ali. Ou aqui tem. Meu Deus, não dá pra ver isso aqui não, cara. Não dá pra ver bem a hora ali naquele relógio aqui não, cara.
É que também eu sou meio cego, né? E me complica. O ponteiro tem que estar apontado pro... pra cá, mais ou menos. Ou será que quem tá errado sou eu? Na posição do relógio. Cara, bizarro, hein? Puzzlezinho difícil. Tá, achei que tinha dois lados, mas só tem um. Calma, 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 calma. Ah, preciso de uma chave. Ah, ok. Ué, que isso? Ah, era iluminação. Achei que era um item aqui. Aqui tem um tatu, tem várias estátuas. Parecia que tinha algum inimigo aqui, cara. Por um breve momento me gelei. Que é isso? Ok, né? Ok. Uma escadaria secreta. Deve levar para uma sala secreta ou algo assim. Ashley entende de puzzle, hein? Vida inteligente. O que é isso? Molho de chaves. Isso aqui é o quê? Não dá. Ué, mas aquele item lá que eu tinha pegado... Ah, é o Leon. Era com o Leon, meu nobre. Eu tô ouvindo alguma armadura, hein? Tá me dando coceira aqui do nada. Aproveita aí e pegar o tesouro aqui, né? Ué. Ah, interessante. Frasco elegante. Calma, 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 calma. Antes, deixa eu olhar pelo mapa aqui. Porque... esse aqui era o único lugar escondido. Tem esse aqui também, mas esse aqui não faz diferença, pelo visto. Droga! Ai, qual dessas? Sei lá, qualquer uma. Sai, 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 sai! Falou! Você deixou com o tesouro pra trás, já era. Já foi. E agora? Ok. De novo o barulho do relógio. Leon!
Ashley! Você tá bem? Espera! Eu vou pensar em alguma coisa. Seria isso um puzzle? Ah. Foi o que ela disse. O emblema, a chave para sair desse lugar maldito, é o emblema da família Salazar. Para encontrá-los, devo me arriscar no local onde aquelas armaduras amaldiçoadas esperam, o mausoléu subterrâneo. O senhor misericordioso coloque sua justiça virtuosa sobre o usurpador ímpio, o monstro maníaco, Ramon Salazar, e que sua luz abençoada proteja seu eterno fiel. É isso, tem mais um item aqui. Este relógio aqui, meu nobre. Cara, eu vou ficar um tempão aqui. Cara, não entendo ainda esse puzzle aqui do relógio. Credo, mano. Tá. Bilhete escrito com pressa. É 7:12? Talvez. 7:12. É 7:12? Ou seja, é V12 mesmo. Ué. Ei. Isso. Acho que já vi uma loja parecida. Lá embaixo. Vamos ter que voltar lá pra baixo, hein, meu nobre. Calma, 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 calma. Droga! Droga, eu achei que... Dava pra passar pelo canto, mas não deu. O jogo não deixou, cara. Aí foi sacanagem, hein? Comandando Ashley próxima. Quando recebe ordens pra ficar na formação próxima a Ashley, não sai de perto do nenhum por nada. Essa formação é útil para deslocamentos para tentar fugir de inimigos. Não entendi muito bem, mas tudo bem. Droga. Ok. Basta! É, aqui me complicou. Ai! Tem que ter um labirinto de livro aqui, né? Tô pro lado errado, né? Ele tá subindo aqui não, né? Ah, ficou mais calmo. Cara, eu tô com medo, cara. Que desgrama é essa? Ai, que desgraça, cara. Ah, beleza. As duas no mesmo lado. Não, não, não. Aí o jogo tramou contra eu, cara. Não é possível. As duas armaduras estavam no mesmo lugar. No mesmo lugar, ao mesmo tempo. Aí me complica. Armaduras vivas, chamas azuis. Inimigos ficam paralisados quando expostos a chamas azuis. Eu devia ter aproveitado isso antes, então, hein? Bora, chega aí. Agora deixa eu ver aqui no mapa rapidão. É...
Tá, eu tô bem aqui. E reto, e reto. Aí eu saio lá pro outro lado ou não? Não, não é aqui não. Agora que eu me perdi. Ou não? Tá. Aqui então é 7:12. Foi? Aí. Aí não. Pode correr, Shelly. Pode correr, pode correr, pode correr, pode correr. Mano, achei só do que a Shelly não quebra nada, não abre nada. Pô, podia ajudar, né, Shelly? É uns itens. Tu vê que o... Você vê que o Leon, ele quebra, pô. Aí não. Sai! Tchau, tchau. Cansei de armadura. Meu nobre. É. Ela falou, cansei de armaduras. É, eu ia falar isso. Cansou de armaduras, mas aparece um triplo aqui. Vou ter que achar 4 itens, cara. Pior que eles me veem, cara. Pra trás. Sai. Ok, foi. Falou. Venha cá. Eu sei que vocês vão ficar paralisados. Venha, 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 venha. Falou, meu nobre. Bela armadura, douradona. Saí de uma sala pra vir pra outra, cara. Mas aqui, pelo visto, tá cheio de luz azul. Então, elas não vão se mexer, não. Na teoria. Não sei na prática. Aqui tem vários itens. Eu vou ter que mudar? Ah, não. É aqui que é a estrela. Assim? Ou tá errado ainda? Tá, aqui ilumina tudo. E aqui... Peraí, fica só... Fica o formato da lua na luz? É, não sei. Não dá pra ver muito bem. Nossa, cheguei a abrir pra um inimigo vir aqui. Já me gelei. Insígnia, família Salazar. Agora eu vou ter que voltar lá. Não, não apaga. De novo? Ai, chega disso. Vai pegar a lanterninha? Não. Só corre agora, só corre, só corre. Ih, meu nobre. Ah, não.
Passa. Tá. Sejam bons cavaleiros e fiquem paradinhos. Droga. Tu que tá me vende? Não. Acelera. Olha, isso aqui me dá uma agonia desgracenta, cara. Meu amigo, que é isso? É, mas daí voltamos pra cá, né? Onde tudo começou. O pesadelo. Aí não, meu nobre, aí não. Aí não, jogo. O importante é ele não me travar. Se ele não me travar, tá safe. Onde é que é? Peraí, onde é que eu tenho que levar esse negócio aqui? Pelo menos é pra essa porta aqui mesmo. Ou eu venho pra cá... Peraí, como é que eu não vi essa porta aqui? Ou será que não é lá? Calma aí. Tá fechado! Cara, eu tô muito perdido aqui. Tem essa sala aqui onde tem um tesouro, mas... tá. Ah, é, agora que eu não tô vendo nada mesmo. Tá, só seguir reto, vai, dane-se. Cadê? Não tô chegando nada. Ué. Tá fechado, cara. E agora? Ixi, me complicou. Talvez por essa porta aqui? Porque aqui eu desço lá pra baixo. E lá eu já vi o que que tem. Nossa, tamanho do mapa, cara. Dá nem pra ver o início. É, mano, talvez por essa salinha aqui, porque aqui não dá mais pra vir, não. E essa porta tá trancada. É. Vamos ver. Tô mais perdido que segue de tiroteio. Meu Deus! Ah, eu tô pro lado certo? É, eu tô. Ok. Quase lá. Aí aparece um bicho aqui. Cadê? É aqui. Leon! Ashley, você tá bem? Tô. Me dá um segundo, eu te tiro daí. Consegue descer? Eu te pego. É, acho que sim.
Imagina se ela erra a chave, mano. E caísse pra fora. Tem que dar a volta pelo mapa inteiro pra poder pegar a chave de volta. Ashley! Nossa, o verdugo, cara. Tinha esquecido dele. Mano, eu imagino como é que deve ser a luta do Leon contra o Verdugo aqui no R4 Remake, cara. Porque, mano, esse bicho aí tem muita vida. Só se eu matar ele com a bazuca. Terminar logo de uma vez. Mas eu não sei. Vamos ver. Mas é isso. Muito obrigado por ter assistido. Esse aqui foi um episódio mais rapidinho, né? Só pra ver a gameplay da Ashley. Beijo pra vocês aí. Falou. Tamo junto.